Então hoje a gente vai reagir aos melhores memes do Minecraft Guerra. Bora assistir? Vamos lá, galera. Lembrando sempre que o canal do Miniboy tá aqui na descrição. Fala, galera. Vocês também? Eu também. E bom! Fala, galera do YouTube. Beleza? Aqui quem fala é o Trevor. Fala, rapaziada. Beleza? Wolf aqui. Fala, galera. Aqui é o Moço Mike. Fala, galera. Quem fala é o Moço Peck. Fala, galera. Aqui é o Coutinho. Salve, galera. Da hora, velho. Dá saudade dos caras, velho. Fala, galera. Aqui é o Rimaro. Pedro DBR aqui. Salve, salve, galera, aqui é o Raul. Opa, e aí? Sempre animado. E aí, galera, que está aqui? Animado como sempre. Salve, salve, galera, aqui é o Raul. Fala, galera, não foco isso aqui. Dale, João Vitor. Dale! E aí, galera, que nada. Fala, pessoal, eu sou o Jazz Ghost. Na internet, eu sou a Cherry. E aí, colegas, eu sou o Tor Biscoito. E esse é o Minecraft Guerra. E aí, colegas? Meu Deus, tá zoando. Que... Caraca! Olha a cara de maconhado do Vinícius 13, velho. Olha a cara de maconhado do Vinícius 13, velho. Eu acho que meu acabei Deus, de fazer a denúncia tá sem querer. Tá zoando. Que? Eu consegui... Ah, não! Não! No primeiro episódio... Não! Ah, não! Qual foi, mano? A parada é o seguinte... Ah, mano, ele faz de propósito, não faz? Mira diamante com picareta de fio de pedra, velho. Qual foi, Jazz? Oh, 10 anos de curso, eu cara. Parceria, meu amigo. Eu preciso te dar um presente, tá, galera? E sinal da nossa... Saudades do melhor time. Galera, quem quiser saber o que aconteceu nesse Minecraft Guerra, tem um vídeo de um filme lá no canal House... contando toda a trajetória do Minecraft Guerra e também tem um vídeo de avaliação do combate final, um vídeo que eu fiz que ficou muito irado, galera. Vou deixar aqui nos cards aqui os dois vídeos, se vocês quiserem ver um resumo da trajetória do Nerd House e da trajetória do Minecraft Guerra inteiro, porque eu participei ativamente, tá ligado? Vambora. Parceria aqui. Tá vendo isso aqui, Nono? Pois é. É bom, hein? Toma parceria aí. Ah, não! Que vacilo, mano. Bruninho, agora você vai ver a magia. Eu vou fazer a primeira máquina do mod, ó. Isso daqui, mano, é um gerador de energia, tá ligado? Ele gera energia. Prova de matemática. Cara, isso aí vai dar muito copyright, velho. Meu Deus. Um bioma muito diferente. Parece uma floresta bem macabra. Daqui a pouco a gente vai achar uns caras batendo um tambor aqui. Não sei, umas festas estranhas. Big, não encontrei onde tá o Storm. Pica-pau é muito bom, velho. Tarazinho e do Wolfão. Mas, que é pra... Putz! Ah, não! Corre, Moraninho! Corre que os caras logou, velho! Corre, não! Os caras logou, Moraninho, corre! Muito bom, velho, muito bom, velho. Minecraft Guerra era muito bom, cara. Guzeira e A-Mine, vambora! É copyright na cabeça! Copyright! Eu vou pedir pro editor tirar essas músicas, velho. Vai dar muito copyright isso, velho. Pega ele! Pegou! Eu achei alguém que mora aqui, hein? Ó, oh, tem uma Blast Furnace. Ó, oh, embaú numa bota. Chega na morena e fala, eu acho que tem hipertensão, porque tem um saco que tá me fazendo muito mal. Isso mesmo, a saudade de você. Meu Deus, que é isso, mano? Olha o A-Mine, mano. Depois é um novo. O meu lençol dobrado já tá todo bagunçado. E o teu cheiro no meu quarto tá de brincadeira. Como deixa o investigador? Reflita sobre isso, galera. Quem corta o cabelo do cabeleireiro? Quem é que vai me expor se eu usar criativo? Reflitam sobre isso. Cara, A-Mine é muito god, né, velho? A-Mine é muito god, cara. Puta moleque firmeza da pega, né, velho? Muito da hora. A-Mine é muito da hora, velho. Você tem amnésia? Galera,
Eu tô lascado, mano. Eu não sei onde é que tá a minha base. Eu tô falando sério, galera. Ela tá por aqui, mas eu esqueci, ó. Ó, ó, ó. Tem um resto de cobblestone aqui. Eu acabei de jogar esse resto de cobblestone pra começar a gravar o vídeo. Só que eu não sei onde é que ela tá, mano. Aqui, achei! Nossa, oh, mano, mano, eu juro, galera. Eu juro, velho. Eu tinha esquecido. Ela tava ficando no chão, né, velho? É falta de remédio. Mais espada de ferro aqui, cara. Tá cheio. Nossa, uma besta, cara. Que isso? Chega na morena e fala assim. Meu Deus do céu, velho. Eu morri assim também uma vez, velho. Eu morri assim também. O zumbi tava ali. Eu falei, eu vou morrer. O zumbi tava do meu lado me batendo, velho. Mano, que engraçado, velho. Acho muito engraçado o lag, velho. Eu não sei vocês, mas eu gosto muito de quando tá lagado. Caralho, deixa eu voltar isso aqui, velho. Mais espada de ferro aqui, cara. Tá cheio. Nossa, uma besta, cara. Ai, que é isso? Ai, mano, que bosta, velho. Eu sou muito trouxa, dou risada pra cada coisa. E fala assim, já tá podendo aglomeração? Então por que tem toda essa aglomeração de beleza aí no... Para, meu irmão. Caraca, velho. O cara só fica falando besteira, velho. Muito bom, mano. Ai, meu Deus do céu. Oh, meu lençol dobrado já tá... De novo? O Neymar é muito é o último romântico. Rapaziada, será que eu posso me juntar ao acampamento de vocês? Só me dá aqui, meu! Olha aqui, cara, achei o JVNQ, cara, uma besta, olha só. Uma besta, JVNQ, entenderam? Uma besta, JVNQ. O problema, cara, é que pra matar eles tem esse cooldown demora muito, cara. É um PVP muito batata, mas ok, nós temos que chegar lá. Ah, eu tenho escudo, não é verdade, dá pra defender, tá? Eita! Terminei, espero que não nasça mais. Vem. Quer ver? Vai dar aquela lagada de novo, quer ver? Eu vou te honrar. Fiozinho, os anos de Free Fire valeram a pena. Quer ver? Que vai dar aquela lagada de novo. Qual é a parte engraçada? Vai acontecer alguma coisa. Ave Maria, doido! Ó o famoso 3K, tropa! E ali, galera? Ali. Olha só quem tá online. Que nada a ver. Mine. Vou entrar no criativo, vai ser agora. Opa! Pega ele. O que foi isso aqui, cara? Queria tanto saber o que foi isso daí que aconteceu esse dia aí, cara. Tava cheio de gente na frente do quartel da rota. Tô chegando, Jess, tô chegando. Mano, eu tô com 1,5 de vida, velho. Fica escondido aí que eu vou ter que pegar meus itens, voltou do lado, velho. Pô, ferrou muito, bicho é muito forte, velho. E aí, Jess, beleza? Tô me descendo aqui? Então eu vim te dar itens pra te ajudar, Jess. Mano, me ajuda aqui, eu tô preso. Onde você tá, Jess? Onde você tá, filho? Véi, eu tô... Calma, eu tô na caverna. Cheio de barato? É, cheio de barato. Os caras morreram, mano. Esse lado aqui, ó. Eu vou tentar te encontrar, porque a gente tem uns itens iniciais aqui pra te ajudar, que a gente viu que você tá morrendo. Ô, mano, valeu demais. Eu tô tentando achar minha Blast Furnace aqui. Ah, tô te vendo. Aí aqui, Jess, aqui, ó. E aí, mano, beleza? Olha lá. Fazer a seita dos guaxinim no mais. Bora! Tem uma coisa pra você, Peck. O quê? Tá um violãozinho. Obrigado. Vamos tocar com a música então, todo mundo, velho. Mas tem uma flauta. Ó, bora tocar a musiquinha. Se a gente colocar ali nesse mod, Band Name. Fala o nome da banda aí, galera. Xerê. Vamos mostrar a banda. Vamos Xerê. 1, 3, 2, 1 e play. O fogo caiu no chão. Muito bom, Minecraft Guerra é irado, né, galera? Olha lá os caras querendo bater o cara. Quem que é que tá ali? Pegue o pombo agora! 30 segundos, agarrem, capturem, pegue o pombo! Vai pegar! Ei, Mine! Ali, areia! Não, calma, a piada. Olha o que tem ali, um cavalo. Nossa, que nada a ver! Eu espero que não tenha sido nada importante, pelo menos de diamante, e eu acho que tá aqui ainda, juntamente com a areia que nós pegamos pra fazer o ferro.
Eu sou uma foca aqui, ó. Rapidão, e já abriu uma mina pra nós, ó. Fiz um buraquinho que vai desce aqui direto pro fundo da... Opa, e aí? Vocês estão prontos para ver a base aí mais protegida do servidor, a base mais segura, onde nós guardamos nossos itens? Não, eu fiz um alfa aqui para ninguém durar, mas enfim, se preparem aí. Um, dois, três e pam, pam, pam. Dizem que é impossível invadir a casa do Gofax. Eu tenho ideia. Qual que é a ideia? Vamos invadir a casa do Gofax. Ele tá na casa dele. Vamos invadir a casa mais difícil do Minecraft. Vem. Gofax? Oi. iFood. Chegou sua entrega, mano. Tá de sacanagem. iFood. Abre aí, mano. Chegou sua pizza. Eu nem tenho celular, velho. A pizza. Não, mas é o tempo das cavernas. Pedir pra você aqui. Ah, entendi. Abre aí, chegou aqui, ó. Pãozinho de pizza. Eu quero, né? Tem mais um. Você não vai querer, velho. Ok, eu tenho um pãozinho de pizza aqui também. Me dá um então, abre aí pra mim. Né. Deu ruim aqui. Ele não vai deixar de estão em dupla. É só isso. Bom, galera, então esse foi o react aos melhores memes do Minecraft Guerra. Lembrando que o canal do Miniboy vai estar aqui na descrição. Passa lá e manda aquele salve, galera. E é isso. Se gostou, deixa o gostei, se inscreve no canal. Um grande abraço e valeu!